Salve, salve, rapaziada! Estamos aqui para começar mais um vídeo para vocês. O vídeo de hoje é um projeto diferente de todos aqui que vocês viram no canal, hein? Primeira vez que a gente vai gravar um opalão, mas diferente. Um projeto de garagem que ele tá fazendo do zero, né? Nosso amigo Sapé aqui, né? E aí, galera? Beleza? Beleza? Aí, agradeço a oportunidade aí. Beleza? E a gente tá mostrando o projeto dele que tem história, né? Tem. Esse carro tem história, velho. Tem história. Olha aqui, só para vocês terem noção do que a gente tá falando, ó. E ele tá fazendo tudo. O carro tá praticamente... Não esse... totalmente desmontado, né? Mas tá... Esse tem história, filho. Tem história? Eu vou falar pra você. Quanto tempo que você tá com ele? 20... Cara, eu chuto é uns 25 anos. 25 anos? Cara, eu fiz esse carro inteiro. Pra você pensar. Agora sobrou essa bomba na minha mão, eu tô fazendo. É. Cara, eu nunca mexi com solda, nunca me fiz nada. Eu falei, quer saber? Eu vou meter a mão na massa. Você que pegou, fez tudo. Parte de solda, tudo. Tudo. Comprei a solda. Nunca mexi com solda. Nada. Nossa. Não. Meteu a cara e... Meti a cara e fiz o bagulho, filho. Né? Olha aqui, galera. Eu entendi o que a gente tá falando aqui, ó. Olha aqui por dentro como que tá. Aqui dentro você fez o assoalho dele tudo? Tudo. Só na parte da frente. Na parte aqui da frente eu fiz, ó. Atrás tá zerado, tá ligado? Sim. Mas aqui eu fiz tudo, cortei, deixei só no buraco dos dois lados. Dos dois lados que tava onde tava podre. É, tirei tudo que é podre, Fer. Tudinho. Tudo você pensar que é podre, eu tirei. E atrás é zerado. Na parte de trás eu nem mexi. Não, aqui tá, olha. É, e é zerado. É zero, aqui é original, não precisa nem mexer. Já tá bem conservado. Tá desmontado assim, porque vai pra tapeçaria depois. Não. E aqui, o que você já fez aqui nele aqui? Hã? O que você fez no assoalho? Fez o assoalho, passou... Assoalho. Aí o que eu fiz? Peguei... Peguei a tinta, o primer, passei a tinta PU, calafetei e passei tudo. O bate-pedra, a massa anti-ruído. Nossa, passei tudo na em caixa. Tudo. Cara, até na caixa de roda. Aqui, ó, tudo. Aqui tava tudo podre. Nossa. Podre, tudo podre. Refez tudo? Tudo, passei e bate-pedra aí umas três mãos. Nossa, agora... Ficou bom o bagulho desse lado. Ficou bom, também. Nunca mais dá problema agora, não. Nunca mais. Vai ficar uns anos aí. Olha, vai. Não gosta de sair na chuva, né? Ixi, não é na aí, chuva, ó. Não sai. Aí eu fiz aí também. Não, ó. É louco. Ficou mais zero que se estivesse saindo da concessionária, não, aí, né? Não, o carro ficou zero. Zero. Se falar assim... É o único podre que tinha, eu tirei tudo. Agora tudo. Não tem mais nada pra fazer. Tem nada. Aí a semana que vem eu vou levar pra tapeçaria pra montar, né? Porque tá tudo montado. Sim. Fez o teto. Arrancou os vidros fora, fez o tetão. Então, vamos ver o teto aqui, ó. O tetão tá no cima já, pode abrir. Vamos que abre aqui, olha. Tá acostumado. É, vai com o box, né? É, olha aqui, ó, o tetão. Olha, tipo um corvinho nele, é, ou não? É, um corvinho sim. Os bancos vai ser tudo assim. Tudo assim. Linha azul. Nossa, com as linhas azuis. Linha azul e painel. O painel dele é todo azul. Relógio, todo. Não. Instrumento é todo azul. Só e o relógio. E Cintão é turbão. Azul também. Tudo azul. É, já tá no projeto. Já. Nossa. E ele é turbão, tá, né? Hã? É turbão de arrancada ou é turbão de rua? Seisão turbo. Seisão turbo. Nossa. Turbo. Quer ver? Então, vamos ver. O coração da criança isso aqui. Isso é doido, é que é ignorante, hein? Tá sujinho. Eita, pô. Ah, mas... Carro de garagem, né? Carro de garagem, né? Que tá em obras aí. Carro de garagem é assim, mano. Olha o tamanho da criança ali, ó. Cara, qualzinho. Super 70. Super 70? Com Weber. Nossa. Weber 40. Rodagem no álcool. Ah, álcool ele. Mas só que é todo original, né? Sim, todo original, álcool. Por que, Fer? Esse carro eu usava ele dia a dia na época. Eu Sim. só tinha ele e uma motinha. Aí eu turbinei, aí ia no mercado, ia na farmácia, ia pra tudo, carro, tudo que é lado com ele. Muito bom, só pra é originalzão de tudo, câmbio, diferencial, o diferencial é novo, Sim. coroa e pinhão, quatro marchas. Já chegou a passar de dinamômetro alguma não. vez ou não? Não? Não, vou passar agora que eu tenho que acertar a Weber, que andava com uma 3Z, aí eu comprei essa Weber com um colega meu, Sim. e só que ele é de um aspirado, né? E pra turbo e pra aspirado é diferente. Muda um pouco, né? É, então eu preciso terminar ele, depois pra frente, aí depois quando terminar, não sei esse ano ainda, aí eu vou levar ele pra acertar, só que eu preciso achar um cara pra levar pra... Porque assim, o cara que turbina em Campinas, ele não mexe mais. Não. Agora Nossa. Eu preciso achar um outro cara de confiança que Sim. mexe com o seisão, que regula, pra mim... Pra mim acertar ele. Tem que achar um cara que tenha uma específica, mesmo que já tenha a mão isso, boa ali, né? Que isso. não é qualquer um que mexe nesse não. motor da criança, não, viu? Pra Mas ficar só, bom, né? Tem nem que só mexe com AP, e se levar um cara que mexe só com AP. É diferente. Não, o cara não consegue mexer, né?
É outra pegada, né? É outra pegada. Tá doido. De lata aqui ele também tá zero, né? Não, ele é zero. Eu fiz ele inteiro. Inteirinho. Zero. É louco. Essas rodas aqui é 17? 17. Nossa, puxa, hein? Mas vou trocar ela. Vai trocar? Quero 9.2. Nice. 17 também. Nossa, top, hein? Eu fui trocar os pneus da Quanto. Sim. Aí eu achei essa roda lá. Só que assim, a minha intenção era regular ele esse ano. Uhum. Só que eu acho que eu já tô mudando de ideia. Sim, já mudou tudo. Aí eu acho que eu vou pôr a roda primeiro, que a roda é louca. É, nossa. Eu vi ela lá assim, ele me mandou a foto e tem nova lá na caixa. Sim. Aí já me atiçou, né, cara? Uhum. Agora eu acho que eu vou trocar a roda primeiro pra depois. Eu quero deixar ele inteirinho. Sim. Aí eu vou pintar os para-choques, a polaina também, quando terminar aqui. E depois eu quero pôr a roda. Nossa, isso. Já vai ficar diferente, já tá diferente, né? Vamos botar as rodas que tiver. Meu projeto inteiro. Faz quanto tempo que você tá parado pra mexer nele? Cara, assim, ó, parado, que eu não ando com ele, cara. Faz 8 anos que eu tô aqui. Cara, eu chuto uns 10 anos que eu não ando. 10 anos? Nossa. É aquele projetinho que é aquela... Aí eu fiz a funelaria, depois... Aí fui ficando, aí mudei pra cá, aí... Não sobrava verba. É, porque tudo é caro, né? É caro, mexer nessas giroscas é caro. Né? E aí eu peguei e foi ficando. Aí eu peguei a Quanto, aí já mudei de estilo, né? Sim. De baixo pra turbo. É. De baixo pra turbo, pra AP, né? É, pra APzão, né? Aí galera, ó, só um spoilerzinho que vai né, fazer um vídeo só dela, exclusivo dela, que tem a garagem dele, é, tem os dois. Tem a garagem, só... Na dúvida ele tem os dois, né? É, AP pra ninguém xingar, é, né? É, você vai num arrancada, é, apezeiro, opaleiro, eu tenho os dois, né? Tem os dois. Eu falei, eu tenho os dois e... É um pra cada rolê ali. Pra não ter briga, né? É, não dá briga. Pra você ter uma ideia, eu fiz a camiseta dele e a camiseta... Do gol que eu tinha. Eu falei, agora eu tenho os dois, né? Eu tenho os dois. O Volks e o Chevrolet. Não, aí... Pra não ter briga, não né? Não tem briga, Volks e Chevrolet. Eu tenho uma amiga minha que é o Paleira, a Meire, né? É, sim. Ela é o Paleira Roxa. Ela tem... O marido tem um na garagem e ela tem outro. Ah, acho que eu conheci ela. Ela fazia unha com a minha esposa. Ela até comentou lá. Isso. Sim. Ela mesmo. E ela é o Paleira Roxa. Aí quando eu peguei o golzinho, ela me xingou pra caralho. É, que ela é roxa, né? Não, então, foi, e acabando você... nisso, ela pegou uma pezinha também. Ela também? Não pegou. Aguentou, não. Pegou uma Saveiro lá na época. Não, entendi. Mas tem que ter os dois, né? É, tem que ter os dois, né? Que ali é... E roda o dia a dia. Ah, eu gosto dos dois, né? É. Aquela ali roda o dia inteiro. Aquela inteiro. Ali para, viagem. Uhum. Esse aqui vai ser aquele só para aquele rolezinho de fim de semana, aquele laserzinho. Ah, tem que ser, né? Imagina o combustível. É, é verdade, que aí... Eu não sei nem quanto vai fazer depois de regulado isso aí. É que é mesmo. Já gasta normal, né? Turbão. Não, então, quando ele andava com a Weber, ele não gastava nada. Porque assim, é um motor original, não tem... Sim. Não tem como andar um Bravo, não tem nada. É forjado alguma coisa? Não, motor original. Porque assim, eu usava ele dia a dia. E quando eu coloquei, eu coloquei mesmo pra boniteza, né? Pra curtir o bagulho. Uhum. Mas já deu uns pau em uns também, né? É. Uns da pesão, aí já deu uns pesão, passou apertado. Já. Mas assim, eu montei pra rolezinho. Não assim pra ficar moendo, eu não curto assim. Ah não, pra dar aquele rolezinho pra curtir, precisa dar uma aceleradinha, você dá aquela, sei lá, de escutar aquela turbina enchendo. Isso. Então, ele não gastava nada, cara. Né? Porque assim, como eu falo, ele só gasta mesmo qualquer carro. Você pisar ali, vai gastar. Sim, lógico. Se você anda com ele na moral ali, é um carro original. É. Não tem comando brabo, é um motor original, sim. Só tem turbina. Uhum. Mas quando pega a turbina, é outro. É, aí já aí é outra pegada, né? Até milzinho gasta. É, que você é mesmo. Até só Saveiro gasta. Gasta, vixe, e gasta. É maluco. Acho... Aí, ó, o projeto tá, saindo. Tá saindo, tá? Em breve. Vou montar ele hoje, eu e o meu colega Flávio. Sim, já vai montar os paralamas no lugar. Vou montar os paralamas, vou colocar a manta alumínio, a manta. A turma fala cobertor de mendigo, né? É. Mas é uma manta anti-ruído. Sim. Nossa, vai fazer tudo. Preciso terminar hoje, assim. Hoje, sim. É, mais rapidinho, Fer. Meteu o farol ali, o paralama, os farol. É, agora é mais a fase de acabamento. Não. Aí que o mais grosso aí você já fez, nossa, né? Que par de solda, nem passar me fala, tudo. Fer. É louco, eu imagina. Eu se fundendo sozinho aqui. Sozinho. Ó. Sozinho. Nossa. De vez em quando meu filho vinha ajudar eu aí. É. Nossa, mas assim, vendo sozinho, cara. Sim. Mas
Mas tá aí, ó. Mas tá aí, graças a Deus. Tô contente, tá... entendeu? Uhum. Tô contente que eu fiz. Sim. É mais um aprendizado pra mim fazer. Verdade, pegou muita experiência. Se você não sabia fazer nada, você pegou, meteu a cara e fez. Hoje você desenrola. E nisso, a Meire quer que eu faça o Opala dela agora. Fala. Também. Não, eu falei, ô Meire, eu faço de boa. Sim, quer que eu faça, eu faço. Né, eu já fiz um, faço o seu também. É. É só meter a lixadeira no bicho. Já era. Mas eu vou pegar o dela pra fazer. Vai, aí sim. Tá top. Também, bicho é enjoado, faço, filho. Agora né? Agora. Agora já aprendeu, pegou a experiência prática, tu já sabe como faz, então não... vai até mais rápido agora. Aqui, ó, foi o teste-tanque que eu mesmo fiz. Você assim, mesmo fez? Mandei soldar. Ah, sim. Mas assim, o projeto é meu também. Nossa, tá, pô, olha o tamanho das mangueiras. Aí, aí eu fiz esse projetão aí também, mas eu que desenhei o cash tank. Sim. Eu que desenhei, aí mandei o cara fazer o cash tank e mandei soldar. Não, entendi. Aí eu falei, eu quero uma mangueira, não quero preto, quero uma mangueirona que chama atenção. Que chama ali. Atenção mesmo, de longe, vermelha, né? Vermelha, grossa, fala com uma mangueirica assim. Ah, ah não, é. Mas também... Aí troquei as lanternagens. Lanterna é nova, tudo o zero. Painel do meio é novo. Nossa, tudo. Prazerou, né? Cara, tô trocando tudo, Fer. Tudo, tudo. É zero. Vai ser zero mesmo. Aí eu vou pintar essa folha, eu vou trocar. Fica forte, tá vendo? Para-choque aqui. É, mas eu vou pintar. Vou pintar também. Agora que sair pra rodar, o negócio é feio. Isso aí parece que saiu da concessionária ali, né? E esse carro chama muita atenção, Fer. Ah, chama. Quando eu andava na rua, isso é. Chama atenção demais, olha isso. Ele. A quanto aí nem fala, né? É, quanto mais o Opalão, hein? É, o Opalão tem. Louco, olha isso, deve puxar um combustível também. Nossa, oi. Você não viu o retorno disso aí. É mesmo? Tem a bomba de Mercedes, né, que eu comprei também nova. Bomba de Mercedes. Eu tava com uma bomba de GTI, acabou queimando. Agora, e uma, quando ela tava com 3Z, agora com a Weber tem que ser uma vez, tem uma mais forte. É, mais forte, né? Porque vai a roupa ali agora. Agora vai, a Weber. Tá até redemoindo o tanque ali. Nem fala, filho. Nem fala desse caso aí. É louco, eu nem sei o consumo, viu? É. Ah, mas o álcool tá barato agora, né? Nossa, não, falou que ia baixar o álcool. É, tá abaixando, mas eu não... Falou que ela ia baixar, mas... É. Tá difícil o negócio, tá difícil, aí fala do consumo, leva. Olha o adesivinho que eu vi aqui, ó. Olha o que ele tem aqui, ó. Né? Consumo, que foda, né? Não, o importante é o prazer da gente. É, o prazer, a alegria, a felicidade que você tá dirigindo ali. Falando. Tem coisa melhor que você pegar seu carro e sair pra dar aquela aceleradinha. Nossa, ah, é. Não, ali você esquece todos os seus problemas, tudo. Não, isso aí é uma terapia. É, uma terapia, é uma sensação incrível. Uma terapia que eu tô fazendo, funelaria, eu tenho pra terapia de andar. É, mas depois é gostoso, Fer, depois é gostoso é quando tiver montado. Sim. Tipo assim, eu que fiz. Sim, entendeu? Verdade. Melódico, a tapeçaria não. Não, né? Uhum. É que eu não tenho a máquina de costura, senão eu ia tentar. Se não, você ia tentar também. É que eu não tenho. Verdade. Não, eu ia tentar, mas a tapeçaria não. A tapeçaria, deixa o cara fazer. Sim. Uhum. É, que agora é só detalhe, acabamento, né? É. Mas assim, a tapeçaria que eu nunca fiz, tá aí. Tá aí. O contente que eu fiz, o trampo que eu fiz. Sim. Meu, o resultado é gratificante, tá? O Bolsonaro depois vai ser mais montar no bagulho. É, vai dar aquela puxada ali. É louco, saber que você tem certeza que o negócio tá 0-0, você não vai sem medo, né? Ah, não. Mas, cara, eu andava com esse carro dia a dia aí, nunca deu pau, cara. Eu sempre andava. Dia a dia. Dia a dia. Nossa. Mercado, sim. Padaria, farmácia, tudo. Tá, tudo era ele. Vai, aí tinha som, eu tirei o som. Tirou o som? Um somzão na bexiga, eu tirei. É mesmo? Porque eu não falo, o som, tudo bem, você tem um carro, passou um beleza. Baixo tem som. Mas um carro desse e uma caixa era mais de 50 quilos. Nossa, é. Aí já... Tinha quatro cornetas, quatro litros, pegava o porta-mala todo. Eu falei, ou é uma coisa ou é outra. É o som da turbina aí. E uma, então, você nem vai ouvir, né? É. Aí é eu vou deixar o som originalzinho mesmo ali, um 6x9 aqui atrás, um de 8 ali na frente, só. Sim, cara. Básicozinho. Não quero mais som aí nele, eu não quero não. Não. Um somzinho ambiente, pra curtir. Isso aí tem que escutar o som da turbina, né? Não, isso aí não tem jeito. Tem jeito. Aí não tem jeito, bagulho. Eu acho que é isso aí, ele esqueceu de mostrar alguma coisa, por enquanto, não. Acho que é. Não, né? Vamos mostrar a interna aqui, ó. Mas esse relógio tiver pronto, aqui. Quando tiver pronto, ainda faz outro vídeo. Com certeza, fazer outro vídeo. Depois de pronto, e aí pronto. Eu chamo você novo. Ó, os relógio. Tem relógio aqui também, hein? Tem, não perde hora não. Painelzão zero, carro zero, filho.
Mas você nem vê, Fer. Na hora você não vê esses relógios. Não, você só olha pra frente ali e marcha. Só marcha. O que acontece nos relógios ali, você não vê nada. Não, é só ver pra dar uma conferida, pra ver se tá tudo ok ali só. E já é, quando você dá uma puxada, você dá uma olhada. Aham. Tá os relógios, mas assim, na hora você não vê. Não vê. Não dá tempo. Não dá. É muito rápido. É verdade. Muito rápido o negócio. Acho que é isso aí, né? Agora mostramos tudo. É, só isso aí. Isso aí. Aí quando estiver pronto, você... Com certeza. Aí você já viu uma quanta também. É, vai gravar quanto e ainda vai dar um rolê nele ainda. Depois, né? Vai filmar aí, você vai ver. Verdade. Tem o bagulho andando a pegada dele. Você vai já pegar no negócio. Então é isso aí, galera, ó. Você tá doido. Pensa num bagulho bonito, hein? Coisa linda demais, velho, ó. Tá em obras, logo menos, tá nas ruas, né? Tá em obras, né? Não é um carro, assim, tá. Não, é aquele... Agora. Não, que tem que fazer devagarzinho, que é tudo os detalhezinhos, que sai perfeito na correria. Depois, né? Na hora montada, aí você vai ver. Aí você fala pra mim se mudou ou não. Verdade, né? Vai fazer outro vídeo só pra ver. Porque vai mudar tudo, completamente, né? Tapeçaria nova. Nova, é. Liberado. Diferenciada também, ó. Tudo no perfil que ele gosta, não tem nada, tudo do jeito dele. É. Ah, eu gosto de fazer do meu jeito, né? Uns detalhes. Sou muito caprichoso também, eu gosto das coisas. Uhum, certinho. Bem certo também. Então é isso aí. Então é isso aí, galera. Gostou desse vídeo? Escreve, deixa o like aqui. Merece, hein? Um projetão desse assim, não é todo dia que você vê. Esse aqui é diferenciado, né? Quero ver se você já vira um desse aí. Na rua, acho que difícil, né? Difícil. Difícil. Difícil, velho. Difícil. Olha lá onde tá o resto das peças dele, ó. Os paralamas lá. Em breve vai montar e em breve, no próximo vídeo, vocês vão ver. Vai demorar um pouquinho, mas vai sair, vai dar um rolezão. Beleza? Então é isso aí. Obrigado, viu? Boa. Oportunidade aí. Fechou? Valeu. Tamo junto. Então, gostou desse vídeo? Já se inscreve, deixa o like e até o próximo vídeo. All this passion hurts me. I took action working, writing down these words. No, I'm not okay. I just wanna be something. I don't wanna be nothing.